yak marusira hotu orasida bawena merua timoti gusmas se hamutu kita bawasira programa seti dias ba edison ohin loron ruanulo resin rua fulang november tinan rehun rua ruanulo loj duni timoti dia kelai how dia failure dia kelai how dia close espera ke marusira hingu masorasne dia ke pronto tana kanal televisione oin hori kontaktu mai he programa seti dias hatu te bawasira sugestaun mensazen hanoin dia ba informasaun hitu de bean prepara berisan oin ini programa seti dias. Sí, hanya sem program seti dias ni bermakna telespectador sira kompanya ne kala belum fele. I lili ne be informasi ne bermakna kita fosa itu ana iha telejurnal da der, iha gazeta seti, gazeta dozi, nomor gazeta 24. Lojo in Timoteo. Sí. Semana ne Timoteo hal cobertura ba asunto sere. Hau iha durante semana ne hal cobertura ba iha asunto ekonomia, politika, depende desizaun ne bermakna redesam foba hau di hal cobertura. Iyo insa filia nina tibira di baga. Iya, tibira semana nemo dia ke tetene informasaun barak liu maka ita kuli korba situ sana ekonomi hera ilaran di yo pandemia COVID-19. Nebemo se informasaun kono bai hari ekonomi Saudi. Sosial, infrastruktur basica, ne bean preparati a programa seti dias, setu nuite vos rebele escolha. Tamane ane sem bai-bain, Timoteo, sí. Ita ofrece la informasaun hito ne ba maluxira, tu nuite vos reconhece ela, atene ela. Contacto mai, focares te vos re comentario no sugestão ba informasaun hirakne, al favor. Presidente da República, Russo Ministério Público, luta contra crime organizado. Governo precisa ratificar a convenção da hemodeficiência. Comunidade preocupa com inundação. Governo precisa minimizar impacto risco economia. Ministério Público lacimo decisão tribunal ba caso droga. Conselho Imprensa la tolera funcionário bando jornalista, uso pergunta. Comunidade na Hareca preocupa com condição infraestrutura básica. Ya, Marusira informasi yang interessante itu ya program saya tidak sebagai sanohinnya. Informasi ini hanya sanohin timo deh nona kata. Anfo saya itu hanya kazeta seti dozi 24 harta teli. Mabe te bosira, misalnya fatih po te bosira ya program saya tidak. Te bosira na fila fale kompanya informasi ini rakne mabe hitu deh. Atun ne amhing te bosira komentar no sugestau hanya sampai banyak ya nomor kontaktu. Iha kraikne. Te bosira belah rei harora pei okosne. Amina rua amina bel felia se hamalu ko telespectador resira durante horas ida bawe horas ida bawe programa seti dias ba ohin kalang nian ho informasaun hitu ne be ohi info site ana ya karege kontak rumah timo hatantok halo kalang diek halo bonoite sing bonoite hose ne be halo sing senior bel kolie halo bonoite. Sim, boa noite, senhor. Amigo de José INB. Sim, né, José e Hermera Letefojo. Calandia, senhor José e Hermera Letefojo, dia que lá e Hermera, Udanca, Bailoronca, Anunça e Hermera. Ah, agora com isso, Udan e Bailoron, Champura. Ah, ok, dia que Hermera Letefojo, a tua escolha informação, INB, por favor. Sim, desculpa, mau numana belakar kayak tambah hau asesu la laiset mesa hau mus fokus ila leba ka hau la dun asesu informasi seti dias ne ohi ni de skole tan mesela ne ne saida saida favor bele le filo en sabe de hil ke hito ne sida ka skole hotu manzema foi ne e mai de premier de telefoni mai informasi on premier ko na ba presidente da republika hun su ministero publiko redus luta contra crime organizado. Informação segundo, quando o governo precisa ratificar a convenção da EMA ou deficiência. Mas informação tolo, quando a comunidade preocupa com a inundação. Ali a comunidade seria a capital dele, né? E a tempo da, né? Depois, mas o governo precisa minimizar o impacto com o risco da economia em Rai Lara.
Depois, número 5, Ninian Maka, Ministro Público, lacimo decisão tribunal ba caso droga. Número 6, Conselho Imprensa, la tolera funcionário bando jornalista, russo pergunta. No Icoslio, número 7, Maka, comunidade Nahareca, russo preocupa com condição de infraestrutura básica. Ira Nebe, senhor Zé. Zero, how zero? O zero, Ira Nebe, né? O Hililio Maka, halaiba. Número 1, Presidente da República vai promulgar a lei organização. Não é Presidente da República, russo Ministério Público, luta contra crime organizado. Por favor. Sim. Presidente da República, Ministério Público, vai serviço a moto coincidir com a cria lei. Mas vê, how... Ani san joven han is gestan makan. Thank you. Prepara lead and be mako dig. Kita ala kuli hele ohi mes aban laiha. Solusan mes buat itu tu krim kontinu na fatin han isane. Kita nakara kedian kriya buat nebe maka loss lead dan nebe maka 40 ihan asam para atu bela minimiza. Krim organisasi di hitin relaran. Lei dan bema ke dia para o insabele ha menos risco con a crime e itinerante. Dan bema ke hauninia gestão e obrigado. Ok, carandia ba zero e ha lete foher mera ne me contacto ber la ulu que ligue ho crime organizado ser lo duni. Le importante o insama ke belle fosan san ka castigo ba criminoso ser ne be envolve o crime organizado, Sirenebe e Harailaran. E belum filha, nomes telespectadores, me acompanha a programa 7 dias para além da Ohin. E também acompanha muito de informação do BMK, senhor Zé Rusilete Forro e Litiana. Durante o encontro, segunda-feira, semana, né, Procurador-Geral da República, José da Costa Ximenes, o chefe Estado Francisco Guterres Luolo e Palácio Presidencial Nicolau Lobato Obairopitedili, chefe Estado Russo Ministério Público, atu luta contra crime organizado. José da Costa Ximenes Ateten, Ministério Público, esforço ou de luta contra crime organizado, nebe acontece. Sua Excelência Presidente da República, nem mensagem, Ateten, Ministério Público, favor, tem que ir a coragem para enfrentar. Criminalidade organizada não precisa de coragem. Também nem atinge qualquer pessoa. Nem atinge a sociedade, nem atinge. Então precisa de uma coragem. E eu me agradeço por ter visto para o presidente do BE, suporte para a me continuar o esforço dele. Além de né, me apresenta as atividades do processo do Ministério Público. A rua se foi em janeiro, todo outubro, tinham né, nebe Ministério Público processa caso Rihun Lima Racing. Enquanto caso pendente, nebe Ministério Público resista hamutuk Rihun Tolu Racing. Al balanço geral da ita pelo menos tamaona e a Ministério Público quase 5 mil tal processo. Ita bel dia na fatin estável agora da que ita ia bisi 3 mil tal ma caso pendente, 2.800 a 3.000 processo ma caso pendente a nível nacional. Tuirnia, total caso russi nível nacional, hamutuk Rihun Lima atus nendresing. No processo balung ultrapassa ona, dadaune sei hela atus tolu resin, mak se iha processo nelaran. Amaru Ornai, Olandino Peixeco, RTTL. Ia, malu sira informasaun numero 1, nebe skoya tianu si sira daun da zero i helete foho ermera. I ai amnera felia sei he na fatin telespetador sira na kontaktu direta ma i studio sentral RTTL. O di foi te basira komentariu nama sugestaun ba informasaun nebe maka ami fosai tiona. Lihu si gazeta da DS Aceti gazeta das 12 novas gazetas 24 ninia. E a informação hito ir escolhido tiana número 1, te vos servemos pela reclam televisão. Falta informação número 2, até 7, te vos servemos liga mai e a número contacto e craigne roda pe, a reia televisão te vos ser numa e a número contacto ene. Liga mai non é bel foi te vos no comentário, no hir informação ida entre ne, ne vese e ela. Timo, tanto. Alô, Kalandiak. Hello. Boa noite, Kuli Jose HNB, al favor. Bele Kuli Makastuan. Sim, o Raul, nós da 5 minutos.
Kalau dia, Senhor Jacinto e Hermera, dia kelai, ohi helet foh la udan, e Hermera fale anu sa udan kelai? A Hermera agora udan, lahan. Ok, espera que agora ela hau Timóteo nele anu si estudio erte terka koli di li dia. A tu vidi notícia kona va de droga. Ok, Senhor, ne droga. Informação só número um, deit, mas ohi escolha teu na liga o crime organizado, Sira. Tebele sim, número 5. Yeah. Okay. Ministério Público acima decisão do tribunal com a caso de droga. Por favor, senhor Jacinto. Assim, how is the sound is cada. Ya gira ino neve a tama droga mai na santi mose. Ke clima kale. Er, una kharu kane seru mo pare. Te ge gira ita halina ho. Ita halina ho na santi mose. Sekarang kita halima terum droga le mahatama tu, wajib kita tahu bahawa seguran sekira tinggi sehari di frontera terrestre atau aeroport ini tinggi. Ia pemeriksaan maka sekira sekira tama kan kiri dan bor atau asli bor. Kemudian dalam morte desa tiada sama hari alu itu nanti tahu berhak. Nama tahu melipat rekomendasi. Saya tangka. Nah, terima kasih. Obrigado barak, buat Senhor Jacinto, Rusi Hermera, nebe kontaktu ma. Hermera kontaktu ma de la Ruona. Ami hei infalite bose Rusi Municipi, Seraselo. Claudio Timóteo liga ho informação número 5, kona ba decisão do Ministério Público, nebe la simu decisão tribunal ba caso de droga. Adesan oi sugestão, mas Hermera kata, be la iha mos pena do morte mai be, te tingi hatene kata ke Timor-Leste se deu ka implementa pena do morte. Sim, mai be, iha pena nebe maka se la sala asliu iha 25 23 yeah. E bele cumprimos. E também tem que estar que tem o liliu Parlamento Nacional, nós governo bele halo prevê halo lei no né condena cidadão cidadão bem marca hata uma droga no Timor Leste no pena nebe maka asliu los juli edis opinion hano india kina mo social mera ohin katak bele haruka sel mo multa alen de heta pena si mo heta mo ting sel mo multa ai bide nema duran tre implementa la Timor Leste sim ya Timote no mas maru sira otne be orosnya kompanya la programa de neta kompanya informasaun numero 5. Se no caso transporta são droga, o tipo sabu-sabu, o quilograma toluresin e a compressor a seca retanian, nebe tribunal aplica pena prisão tinan lima barguido Casimiro Mateus Batalho. O decisão ne Ministério Público hatamau na recurso ba tribunal, o de contra decisão tribunal nian. Quinta-feira, semana ne, ba jornalista Sira e Hospital Nacional Dili, procuradora Lídia Soares Sateten. Ministério Público lacimo decisão ne, tamba ne nha parte hatamau na recurso ba tribunal recurso, o de rem decisão russi tribunal recurso. O público, ela concorda com a pena ne bem tribunal condena ba também se tu fosse acompanhamos e a caso Barbara o nevemos que é nacional de laos trading internacional nem a pena nem 10 anos casal na rua nevemos que é a Indonésia neba e Emma nevemos facilita agora dá o que a prisão e a detenção e a pena 10 anos prisão. O metodo não é bem honesto. Também temos ministro público. Lá concorre e tem decisão tribunal de curso e não sabe. Lá concorre com a pena. Procurador-Geral José Ximenes Belo Hateden, droga nesse estraga a sociedade de Timor. Também é russo para órgão legislador Sira. A dubele harreliu com a ba droga. Não é bele aplica pena bot ba arguido Sira. Com a ba pena, ao ano ainda, né? A minha noite, sim, senhor. Pena ainda aqui. E está bem geral a comparação com a ba pena ainda. Código Penal Indonésia, pena que bota. É mesmo gramas de etmos, pena bota.
Mas ita quando tama bibik, né, avisa laos ba law enforcement dete. Laos ba procurador, ba polícia, ba órgão polícia criminal dete. Mas bi avisa ba político sira. Sai de makita hakara. Precisa sai pena, então bela sai pena. Vê? Né, legislação né produção si órgão legislador sira político, sira parlamento nacional contexto vira né para tau matam. Mas how concorda kata pena mos bela sai. Mesmo sai, mas ita tem que atene kata gei tem constituição da república la conhece pena perpétua ho pena de morte. Ita na fati respeito ida né, mas ita bela sai pena ida que bela evita. E a quarta-feira, Loron Hito, fulan outubro, li russi decisão final ba caso ilícito com a badroga. Tribunal Distrital Dili, ramono sentença tinan lima prisão, no multa judiciário dólar lima nulo ba arguido Casimiro Mateus Batelho. Tamba prova comete caso transportação, no importação droga ba Timor-Leste. Arguido acusado contra a lei droga número rua barra Rihungrua Sanulu Reseng Hitu. Artigo sia, ho ameaça cadeia tinang lima to o Sanulu Reseng Lima. João da Costa, Cristóvão Silva, ba RTTL. E a malucera informação de tana escolha teu na informação número 1, no moço número 5. Informação de Marcelo Kengra, te vou ser de contacto, li o seu número de contacto, e a Roda P, e a Craig, né? Te vou ser belare, ou de liga mais, foi te vou ser de comentar, na sugestão, uma informação, e a Craig BC, né? Sim, bem, infelé, hoje nem para telespectadores nem rua, nem para hoje, ele tem o número 1, no número 5, né? Mas eu sei a Hermera. E também, que até telespectadores nem para que se contacte com esse município de Seluc, ou se na Fátima, município de Hermera, depende e de minha sorte, né? E se é uma classe, nem que tenha uma oportunidade. E vemos mais que ele cai e ele é o. Ele é. Ok. Calandia. Alô, Calandia. Sim, boa noite, Calandia, Hang Mai Dala Rua. Oh. Zeca, senhor, Zeroca, senhor Idefali. Hermeraca, Leite Forro. Ok, Calandia, Leite Forro. Obrigada, Calandia, como? Ia. Vamos no mano, ia estudiar TTL. Ok. A tua escolha está na Nebeta, informação da Nebe? Ah, sim, quando houve, lixo da Nebe, mas... da sound de vem que acontece e dili no info. Ok, liga ho inundação, né? E a tene comunidade sira Comoro, mas que o governo atu hadia ona baleta sira molo udan mono rai ho di prevere te inundação. E hano in druma? Por favor. Sim, primeiro, ita maga tem que preparo pois mito bele husu estado. Hanesan disu sira itala dung kodat. Então, ele prejudica a mocita. Então, tira o loja nessa cidadão. Quando lixo se irá bem, mas ele usa, tem que ir aí, ele faz. Se o engenheiro está suelto, não suelta, mas não é bem intipido. Prejudica a inundação, a carta. Como promessa, mas ele está dilelarando. Fulan março de uba acontecione he dililaran. Sim. He dililaran nema ye fulan março. Então, ita nia karak dian, dan le acontece tam. Então, precisa ita tenke prepara ita nia condição de liu bali susira ye fatin ita bete suetun suesai, ita tenke prepara mos fatin para bele ba rai. Se venire ita suetun suesai, maka nia bele fomos impacto ba ita. Yeah. Ini ya komentari barat tidak berstudi atau tidak bergerak. Kalau dia ba manzero nabe kontak tu dalam ruah husi lete foher mera los duni susestau nabe diaglos itulah bela hini tu governo ma akontesti depois tezizi governo tenki ma hadiah tenki ke balai tama bela in sama ka ite tenko dar mo si teni ambiente liliu soy foher ihane fatting quando ihane san mas daruma soy foher ihali share nabe maka preparado tu ana ne equipa usi parte saneamento bele rau dori soy iha lixeira ne bem maka iha. Lois Dune, o anhita soy nam kare iha ite ni aredore sira umania, ni ite ni valeta sira, então, problema bot quando udan, bela bela circulação bela diak, então, bela bela halaitur de dalan, hamos inundação, no ite hotu se motia iha capital dele. Ya, hanya ini dia, Timo. Karik malu seru tu nabe orang ni akompanya la program ini. Ita akompanya tu informasi nabe sekolah.
Segunda-feira, semana ne, comunidade e a área tá sitolo no quarantena, preocupa inundação. Tamba causa russo entupido bedalang, onde foi impacto ba comunidade ne residência. Tamba ne, comunidade zizi governo, ato normaliza valeta, molok udang monurai. Comunidade Tassitolo Antônio Soares afirma o enhira governo la halo normalização bedalang. Comunidade será sei vítima ba inundação. O enhira udan. Udan agora mai agora ne ami arasca na fati. Nemos pele betama, uma ser nemos betama. Ami mos tamba ne hansa tasi. Atu hal sai de bot beatu sai. Saluran ye tamba ne bela iha. Saluran boris ba iden se pansir te hansa ne agora ami atu bata ni de nebe. Dalo barakona ami kole te ona hosira be. Governo nene sira ba obra publik ne mai hane sira mai hina mi kole bibi ko sirona mai sira hal kaus bebe le ta mai hine hanu samos e mire nunca mai hare ami atu bena atu ta ma umaka atu subu sasanka sira la mai hare comunidade karantina Raul Pinto hato ona preocupação ba governo mai be la iha solusan leita ma kila rele de tema conforme ma bot ne rensana baira ma ke sira rensana atu halo conforme sira bote ne meninha bahira makanta sira alodia kwame conforme sira ma bote nia enquanto mota becora ka keularan no mota balidi nebe antes ne mota sobu barreira ode foi impacto ba comunidade sirene uma horas ne companhia halau hela processo normalização Ezequiel Freitas Miguel da Costa RTL. E a Timóteo, informação, né? Ligamos ao ordenamento territorial. E a capital Lili, ora, tem governo, ora, tem a política, ou em cima, que a tua ordena a capital dele. Ordena, tu não é, se deram ser a bela Harry Uma e a Valeta Lete. Depois, além de a Valeta, mos e a Mota Ninin, não é, a bela, o Hira Tempudan, a bela for risco, vai ser na vida, de bem, a bela, a Mota, não mos e a Valeta Rassi. E também, o governo, ora, tem a plano, a politika wen sam bele ordena capital ili ta hen kata ka politika governo ne bele ordena dia kitan capital ili atun ne ite bele seste u sinu da sound sira komunidad la bele hari uma ia valeta ia trotoar leten ka hari ia motanin tamba ne risku bot la limar tamba ta ten capital ili tinantinan kwan udan bot ita sempre soru inu da sound ne problema bot dia ki informasaun seluk hengen ata bosen kontaktu al favor liga mai Timo, halo, Kalandiek. Halo. Halo, Bonoti. Halo, Bonoti, señor. Ne Jose, ya ne be? Ne Jose, Mateus de Jesus. Kalandiek, señor Mateus de Jesus, si ne be? Manatutu. Kalandiek, manatutu, dia kalai udang kai, ya manatutu. Ya, manatutu. Loro mana sela, oke. Atau sekolah informasi anda ida nebe, senyor? Ida nomor seti. Nomor seti. Komunidade Nahareka preocupa ho kondisan infrastruktur basika ne, bela liga estrada, bemos, eletricidade, fasilidade saúde. Hal favor. Ya, au governo. Tamaia nareka nevane dalan strada strada janeve to gora se a na pati au suba governo a pati la sama neva ia nevane pati ba emas super pati neva mai to gora kira sira ba har hi talan ba har talan ba to in lorong komunidad sira ne ba hale ke pat tala kon ba nomos edukasao distrika komunidad sira ne ba preocupa na pat ne ba so sta ne so ba ben patu hare au mata ba komunidad sira ya narak ne ba obrigar bo sira tu on ye so sta Oke, obrigado barak ba kontaktu si mana tu los duni nahareka timoti bana nahareka kale. Sida, man fele ba tin sida. Oke, si nahareka ne fatin are ne bedok liu ia ne lokaliza ia osu munisipi vikeke. Ebe susar tebe satu asesu ba estrada, bemos, eletricidade,
nomos acesso mos estrada quando problema na eletricidade estrada claro que é tela bela acesso vai facilidade público será ho fácil mas que bela acesso mas bela la fácil sim when here governo há de estrada mos bela facilita se de dentro de bem que é produto local holi holi dori ba iha mercado ne bele hadiah ekonomia se de dentro de bem que ela iha na harekan ba iha na harekan ba loj duni malusira te kulia timo kulia kono ba ekonomia itamos liga ba iha produto local, ligamos bem o plano governian, programa cesta básica. Sim. Não vemos agora se nela ou ela, mas que essa dificuldade, o governo se reconhece que tem dificuldade se o programa cesta básica. Mas bem, temos parte da recuperação econômica, liga o Covid-19, que a pandemia mundial bem invade o mundo, incluímos Timor-Leste. Dia que também é maluco ser roto, contacto de hoje, se... Manatuto. Manatuto. Convida, está bom, estamos, é uma rota, não vemos agora se acompanha o programa, né? E está com acompanha a informação de BO na escolha. Autoridade local Sukun Hareka posto administrativo su município Vikeke husu boitabu governo nebe maklidera husi taur matandruak atu resolve problema infraestruturas nebe mak sira enfrenta tuira autoridade sira desde tempo ocupação Indonésia to independência comunidade la acesso ba linha eletricidade estrada no saneamento básico. Antigo kuhane tina rololola, amisu kunara kane, pagora, ribibito nama nunca di amnya sara. Mudari riuntul resin, sedari, nema sana san. Durate ukuhane to tina rololola masih, nei emai de mei fuaten dia kumudari ya nara kane. Masih amisu kunara kane, durante tina rololola masih, qualquer ministro de maquilha da atuada vai ser banana suco na calha. Turchefe aldeia Samarogo, suco na harreca, agricultores, susartebes atulori produto local ba mercado, tamba estrada ladia. Além de ne, comunidade mos la acesso ba bemos, no tem que lau ain, ho distância ne be macdog, ho di acesso bemos. A minha preocupação ne be que ia harero a rurais e carremotos macanessa, fatindolo, a minha preocupação ma patindolo. Ida maka bemos, ida maka estrada, ida maka listrik, ga ane sahai be listrik. Dan ini maka me perkupasan tambah ita, nanti ita ukuhan tu agora. Me ansa ya hari hari motas, ida ne sidau kita be buat dulu ne maka watu atau ba. Observasan RTTL, komunidade iha area remotas, la acesso estrada, bemos, eletricidade, facilidades publiku, saneamento, no selutan. Lucas Monteiro, RTTL. E Timóteo, e tu colhe ba problema de infraestruturas básicas, ou se adeita na Hareka. Mas é quase território de Timor-Leste, ele liu e áreas remotas, e aí é sucos, não mostra aldeias, e não é do, com capital. Claro que enfrenta problema, e aí é problema, mas mostra eletricidade, estrada, não mostra problema, e aí é logo. E telespectadores, ela de notícia tolu, se la sala. E aí, nita batira, e notícia na bema, com a escolha, o outro teu, não, nem mesa, mane, o outro, nem aquela Ah, Timóteo Ziz, e a contacto de mãe? Sim, e a notícia tolo na bem, mas é iha, contacto moço, e não fez tão cira, não é, bele, iha, igualdade de gênero na bem, mas é iha, existe, e tenarai. Ok, hello, Kalandiak. Hello. Hello, Kalandiak. Hello, boa noite, Kalandiak. Boa noite, amigo Leo CNB, né, por favor. Né, alô, Alice, um irmão Cinderu e a Bagia. Kalandiak, Bagia, dia que lá é Bagia Udang, cá? Udang, ela de, Udang, ela de. Ok, até escolha a informação da NB, por favor. Ajuda a cesta básica nebe a tu fornece ba be população. Sim, nebe informação com ba cesta básica lá é, mas bem a informação nebe a relação moço economia relaram bele, por favor, informação número 4, com ba governo precisa minimiza impacto e risco à economia. E relaram, por favor.
sing hau preocupane kono babe sesta basi kene be anta pa popula sa pa ba popula sa un bakar kene pa pa ba tani nama kene ma ka hau ne preocupation de hau aso ba kamba itene ina nama kene barak ma ka niha lai ma ta gore to pa pa ba le bakar ba kene kira uri jade ma kira ha. Então, tu e senhorinha, não é nóis, é? Magnedit ka? Ok, obrigado, Barak, mai husi. Senhor Ide, iha bagia município Baucau, ninyang. Belum fela batin, sida? Sim, bagia dok. Nebe karandia, bai imi hotu, nebe orosni hala bagia. Lo, juni, ta kulikona ba governo insama ka... Recupera economia e relaran e te colhemos com a recuperação económica né programa governo nem ideia mas antes né te simona cada família uma can simona dólar atos rua mas que todas né processo né se dá o remata e que consegue simona balance e abe sa reclamação abe se dá resolve tu agora não sei o processo né laran e hoje diramos governo implementa tam programa e dena naran cesta básica não consegue halaona e implementa na no cidadão balão e suco balão consegue simona no e suco balão que cidadão maioria mas cidadão e a problema programa cesta básica né programa de amos a tu o programa governo to hala recuperação econômica tu lembra tu não cidadão sira e te liga hoje a situação política né beita enfrenta tinha na hira liga e te leva orçamento geral do estado além de amos a pandemia covid 19 halo é uma baraca difícil e tu anga tu acesso baia e han canes cidadãos básicos. Além de nós, a tua raça produção agrícola e harailaran. Lógico, Juni. Tem cada cesta básica, né? Maioria. A Ihan se oferece para a comunidade sira, mais os produtos agrícola. Sim. Mais os batar. Fosrai. Fosrai. Nós, a Ihan se saluk, né? Bem, maka prepara e programa cesta básica. Cesta básica. Mas que programa, né? Nós não é em pró ou contra, mas bem, o governo faz um esforço ela. O ensamba que bela resolve o problema aqui, né? E telespectadores, tu irmãe te vai acompanhar a informação no Bemaca, senhorida, o Rinhili tem no seu município, o seu posto administrativo, o Bagia município, o Bocóninha. Terça-feira, semana na equipa, Centro Integrado de Gestão Crise, o Gabinete Primeiro-Ministro, inclui parceiro no especialista nacional, discute impacto econômico do Covid-19, não é solução imediata para Timor-Leste. Já foi em discussão. Coordenador equipa análise risco do Centro Integrado de Gestão Crise, Francisco Guterres Ateten. Discussão né, a tu estuda no análise risco economia povo nian, onde recomenda para governo a tu tal atenção. Não, Halibur for recomendação, Halibur há muito que ideia esse dia. Para tu for recomendação de para governo, kata, o insa, ita, lo que fala serviço, ita, fo fala oportunidade para MCR, ita, hadia fala MCR nina, mori serba. Para o rebele, eleva fala serviço nina, mori ser economia, né, para tu, bel mori ser bem. Tamba lihusi program sir agora na governo hal cesta básica sir selukna atu ajuda atu alivia mas agora ite tingi kole kona ba cria oportunidade de serviço nebe maka resiliente ona ba ya morasi dane. Chefe gabinete primeiro ministro Azevedo Marçal fundamenta discussão ne identifica risco economia husi covid 19 ta tu hareto kona ba impacto econômico husi covid 19 e nós buka ini a solução ba ia impacto hirakle impacto si ta hakara ka tuhare to impactos positivos no mos impactos negativos o ti nebe acontece e identifica para ta bele buka solução durante surto covid 19 foi impacto negativo ba povo ni economia, mas o governo halo na recuperação na economia, li husi apoio subsídio agregado familiar no programa Cesta Básica. João Aníbal, Zerônimo Mauno, ba RTTL. Informação número 2, maka governo precisa ratifica convenção ba emo deficiência. Nomos número 6, maka conselho imprensa la tolera funcionário bando jornalista russo pergunta. Informação de rua, Marusira, Daletan, informação de rua, com a exigência de hemodeficiência, nível russo, ratifica a convenção da hemodeficiência, no MOS, que declara a tolera cidadão e bem impede atividades jornalísticas. Me rende você no contato.
Hello, Kalandiak. Mejito, yeah. Vos en contacto, un contacto José Baucao. Manatuto, Ermera. Nantolo. Iya, en Rua. Rua, mas me ve y de maca telefone. Va de la Rua. Ok, a mi gente, vos en José, municipio Seracelo, Viqueque, Lautem, Aileu, Manufahi. Aileu, Manufahi, Bobonaro, Resiana Administrativa Especial, Oikusi, Ambeno, Nomos Ilha Taururasik. Nih, yeah. Kali kita bisa kompanya Helai, terus ada ihal oportunidade Hanesan, o di kontak tu direta mai ihal studio sentral RTTLI, o di foi terus ada komentario, no sugestão, be informasaun, nebe maka RTTLI publika tiana. Halo, Kalandiak. Halo, Kalandiak. Si, kuliah saya nebe. La consegue, lo gente moto interona u yermera udan, ya lete foho udan, yermera udan, ya bagia udan, so mana tutu mutla udan, lor manas. Daru mah hirak nebe ya fatin. Selok mas daru mah udan, o daru mah lain, depende klima. Klima iha munisipio de idak. Ya. Halo, Kalandiak. Halo. Halo. Kolia Mae, Jose NB. Halo. La consegue dar uma e fatin ser NB udan. Na fatin kontaktu Mae, numero kontaktu ya okos, serora P. Lai halai NB, itu bos serba lai harai numero ne kontaktu Mae, e informasi andrua. Emo deficiência existe, ratifica a convenção ba diretor emo deficiência, não mostra informação quando ba cair declara la tolera cidadão nebe impede atividade jornalístico. Alô, Kalandiak? Alô, Kalandiak? Alô, Kalandiak? Sim, Kulio CNB. Ao se posto lá tem... Senhor Yanara. Senhor Fernando. Senhor Fernando, se lá tem minha informação do Ruainé, por favor, a tu escolher a NB. O problema é da NB, eu estou bem, eu sei que eu comprei. Ok, ela marca número segundo, mas o governo precisa ratificar a convenção da hemodeficiência, no nosso número 6, Conselho de Imprensa, ela tolera funcionário bando jornalista russo. Pergunta, mas ela número Ruane de senhor. Bele Hili, ida nebe tu ida bat nia direto. Huli número 6, número 6. Halo, okay, favor, ia no indroma, al favor. Funcionário La Tolera Conselho de Imprensa La Tolera, funcionário bando jornalista russo, pergunta relaciona o Roja que só logo ninguém, não é o que acontece e já o que se não é o Tamba é função da União La Bele impede jornalista a tu atu imbede atu po pergunta saída de tamba jornalista ne conselho ne independente sim independente tamba ne nia é direito problema o todo depende da povo nia preocupação nia beleza to importante lio. Yeah. Magnet. Okay, awanai magnet. Yeah.
Okay, obrigado barak ba senhor Fernandes e a Lauten. Contacto ida o se Lauten. Sim. E também da tene público, é uma barak hein ala informação, se jornalista se rao nisam, kato bele hatene. Lico no processo de desenvolvimento se rao era e laram, problemas se rao comunidade enfrenta, política e governo. Nessa nossa nação é bem democrático, é liberdade, se lhe dá um rototo, é liberdade de atorretar informação, nessa garantia na Constituição RDTL, artigo Ratmulora Sida, não mostrou a Constituição RDTL. Yeah. E também, né, iha, além de garantir a Constituição RDTL, a lei vai a comunicação social nos garante ela, se deram bem, mas quando impede a atividade de jornalista em Nian Mos, se condena Mos. E bel Mão Fernandes, nomos telespectadores, se vai acompanhar ela programa sete dias para o Rincalan Nian, eu convido a Batsiri e vai acompanhar a Mudugle de informação nida. Tirmei. Mosu desentendimento entre pessoal funcionário Raiwa Zesem ho jornalista relaciona perguntas con aba polémica rohak solok nebe autoridade Raiwa Zesem propoin osan adicional milion sanulo resinhat iha proposta lei orçamento geral estado tinan rihun rua ruanulo resinida. Presidente Conselho Imprensa Virgílio Guterres considera a halok pessoal funcionário ne la bele tolera tamba impede serviço jornalista nien. Zil Guterres ateten, sidadão sedet la bele bandu jornalista atu husu assunto sira nebe sai polêmica iha público. O Conselho de Imprensa carajatete kataka, situação nessa nané intolerável, ita la bele tolera. Jornalista iha liberare tomak, atu husu pergunta, ba oficial público sira, ba político sira, ho maneira sair rei, kona ba assunto sair rei nebe que relaciona ho o interesse público. La bele é oficial público ida, mas que impacta ou bando jornalista a trouxe com o Bairané. Cabe barro haxolog, dadangne, saiu na polêmica, tambane, jornalista ida e a dever a trouxe clarificação para a autoridade relevante. Mas bem, presidente do Conselho de Imprensa explica, se dadão que a autoridade relevante ia mos direito a tu responde ou rejeita. Se não competência a tu responde, a tu hatanga la hatamba pergunta no beco jornalista a hato. Mas bem, jornalista e liberal de toma a tu uso qualquer pergunta. Compete ba político sira ba fontes a tu hatan ou la hatan. Tamba fonte mos e liberal a tu hatan ou la hatan. Entretanto, desentendimento ne acontece banhira jornalista sira husi media erdadeli, tatoli, ZMN TV, TVE hato pergunta ba presidente autoridade Raiwa Zesem Arsenu Paisambanu liga ho polêmica rohak solok liuli ho proposta usi Raiwa Zesem nebe propoin osang adicional milion sanulo resinhat atulori rohak solok mai Timor Leste. Timothy Guzmán, Elvira de Carvalho, RTL. E falta da informação e deixa programa sete dias ver se não reunião informação com a ba cidadão sira na bem condição de deficiência russo ato governo ratifica mais convenção direito bem mal deficiência e tem que atac Timor Leste ter ratificado na convenção em Lugo que da convenção em cidadão Bahia direito feto no labare eliminação crime contra feto no labare vamos se a convenção sira celoco na bem macat Timor Leste consegue ratificadona e além também o se parte cidadão de maior deficiência o seu governo Timor-Leste a tu ratifica mas convenção ba iha é maior deficiência nenhuma ela de notícia ida e a minha rua filha em ela telespectadores na contacto o de foi de bastante comentário nossa sugestão também da net notícia ikus ba sete dias o Rincalan nenhuma alô Kalandia. Colhe mai? Alô? Alô? Sim, você. Ah, boa noite, né? Eu sou do município Manatuto, subdistrito Seibara. Seibara, você, né? Ah, né? Eu sou do Taigon. Ah, o cara do foco do Taigon? Relaciona ho emang ho difícil. Sama saída mas kita ingat.
Iya, dalam rumah iya osoi bada udang karik. Ready la dunia, bel kontak tu fale dalai damai yang beruah helai tebuat ni kontak tu. Karik oportunidade bel kontak tu fale mai. Mai beita sim la kontak tu selo. Halo kalandiak. Kalandiak. Halo kalandiak. Si, kalandiak hose HNB al favor. Ainaru nunu moge hatu biliko. Kalandia ka ainaru nunu moge fatu biliko dia kalai ini ba udang ka malirin ka raimanas. Ai abi. Maafas mau. Nyana ami be nyana ras kalas udang saya dia. Oh ini dia kfali ya dili heng udang lamai. Ini dili raimanas lah limer. Oke, okay. Falta informação já de terne com a Bahia com a deficiência de russo a tu governo ratifica mais convenção com a lei internacional a tu assegura a condição de deficiência. E a não entrou mal, por favor? A não entrou mal com a deficiência, né? La consegue o Timóteo, tamo udang bot, né? E fatu biliku, nulumo, ok. Udang bote di lerai mana samro Timote war kosar suni. Mai be fat bili ko udan. Oke, okay, na fat amro hentang kontak tu ida tambah se horas. Iya. Yeah. Ia tang kontak tu, ami sim kontak tu selo kalau kalian dia. Halo. Hatun di volume televisão, senhor. Ami kole Jose INB, senhor. Dia. Boa noite. Boa noite, Jose INB, né? A minha pergunta é quando vai número 2, número 2, né? Número 2, li o teu nome, senhor. João, local. Sim, sim, ok. Senhor Nianara. João, por favor. João Correa. Oh, João Correa, se vai. Por favor, senhor. Timóteo, ia vai o camo sudar carek. Da la Roma. Ia, te la consegue, contacto tolo la consegue, ok? Malu si rajo tu? Tamo contacto tolo, mai la consegue, foi te vosso comentario, ba informação da neta, mas aí convido de malu si rajo tu, neve horas ne acompanha la programa 7 dias, e te acompanha informação nikus, e a programa da neta, al favor. Coordenadora Centro Reabilitação Liman Hamutu, Sukuhera, município de Dili, Nélia Boa Vida, quarta-feira, semana, né? E Haniak Narfatin, Hera Russo, ba governo. Ato ratifica la lais convenção direito ba emarro deficiência. No nebele fobiban ba emarro deficiência, ato participa e a sociedade nebe inclusivo. Tuirnia, emarro deficiência. Precisa mores livre e a sociedade inclusivo. A mi husu ba governo atu bele ratifica tia convenção direitos ba emaho deficiência atu nune e emaho tu bele bele participa e vida comunitária ho dia ka tu nune sira bele sente ka ta sociedade ne be inclusivo. Responsável organização de MOS recomenda ba governo atu tau matam ba centro refere tamba centro ne acumula emaho deficiência senulu resin ne be precisa tulum. A mim e a clientes na Bebara, pelo menos lá botliu, beleza, nessa gene, a mim fomos apoio nessa rahang, ruma basira, então lá lica botliu, mocira, pelo menos beleza, tá uma tanete, ba a mim. O fundos na Bequicuamos, a mim agradece teves. E a Tina Rua Liba, centro ne retang apoio, russi missão lepra Timor-Leste, mas betamba impacto russi pandemia global ne. Doadores sira sedak for apoio. Inês das Dores, Miguel da Costa, ba RTTLI. Ia, malu sira hoto nema ke informasaun iku sia programa 7 dias berisau no hininian. Te bo ser rebe la konsega kontaktu mai karik, bele kontaktu falia semana wain ho de skola informasaun wain selok. Te bo ser rebe wain kontaktu dana mai, obrigado barak na fatine programa 7 dias sia domingo kada semana. Te bo ser rebe ma kontaktu te mai, me bele konsega na fatin semana wain, ta sur malu falia programa idane. Kusi studio hau Frizer Dalves. Na hau Timothy Guzmán, hamu tu ka ekipa programa 7 dias berisau no hininian. Lalu, obrigado barak baita basira acompanhamento e kalandiak baita batira.